Hoje eu vou te mostrar os objetos da natureza. Ó, folhas. E também, grama. Tá vendo aquele escuro lá? Aquele lá, o negócio ouro? Lá onde é que tem esse caracol. E também na natureza. As flores. As flores ali. E pedras, galhos na natureza, borboletas, coisas, animais livres, entendeu? Então hoje eu vou te mostrar como fazer um desenho de um caracol, que é da natureza. Vou pegar folha e canetinha, tá?